Olá, meus amores, amantes dos verdinhos, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês como eu recolho as sementes das 11 horas. No vídeo anterior, eu mostrei fazendo a polinização das 11 horas. Eu fiz a mistura. Se você não assistiu esse vídeo, vou deixar aqui nos cards. E você corre lá e assiste, porque elas deram sementes. E hoje eu vou mostrar a colheita dessa semente, como que você deve colher e como nós vamos plantar essa nova sementinha para dar as mudas de flores coloridas. Vamos comigo aqui no vaso. Aquele vasinho que eu fiz a polinização. Flores amarelas, vermelhas e rosa. E na branca também. Eu polinizei nas brancas. Algumas sementes elas já caíram. Eu tirei aqui, mas ainda tem algumas sementes que eu quero mostrar para vocês. Bom, aqui tem flores que abriram e estão bem secas, ó. Seca, caiu. Aqui ela vai nascer a nova sementinha. Eu tenho. Vou mostrar esse aqui, ó. Consegue focar. Aqui, ó. Aqui eu tenho esses botões. Não são os botões, gente. Isso aqui não é o botão. O botão é essa aqui que já fechou, essa aqui fechou. E aqui eu tenho esses cubinhos, que esse aqui já abriu, ó. Aqui é semente, aqui dentro é semente. A câmera não tá conseguindo focar. E nós vamos tirar aqui essa sementinha. Bom, eu vou retirar essa cápsula. Ó, ela sai com facilidade. A cápsula sai com bastante facilidade. E vou pegar o meu guardanapo e vou derrubar ela aqui, guardanapo. Ó, as sementinhas dessa primeira já tirei. Vou tirar essa outra aqui. Tirei a cápsulazinha e vou derramar aqui. A semente dá para ver que ela é muito pequenininha mesmo, mas no guardanapo branco dá para você ver as sementinhas. Dá para ver aí? Prontinho, tirei aqui algumas cápsulas. Amanhã tem mais cápsulas para colher. Olha a quantidade de cápsulazinha, gente. Olha o jeito das cápsulas. São bem pequenininhas. Aqui estão as sementes. Aqui tem. São muito pequenas. Bem pequenininha. E nós iremos plantar essa sementinha aqui neste vaso que já está com terra arenosa, areia, terra preta. E a casca do arroz carbonizada que eu ensino a fazer aí no canal. Ela fica bem soltinha, tá? Como às 11 horas elas são suculentas, então ela gosta de terra bem solta, bem, né? Ela não tem muita frescura, não, gente. 11 horas ela não tem. Ela não é enjoada, não. Então eu vou pegar essas sementinhas e vou soltar elas aqui dentro desse vaso. A gente vai ver aí que cor vai dar essas sementes na qual eu fiz a polinização de várias cores, de branca. Vai soltar elas aqui. Foram flores brancas, rosa, amarela. É pink. E
Eu vou pegar só mais um pouquinho de terra, muito pouco, gente. A gente não vai cobrir até só pra cobrir ali um pouquinho, não é muito, só um pouquinho. Não vou colocar areia, porque a minha areia que tava ali acabou e eu tenho mais areia, mas eu não fui buscar. Então, depois que eu plantei, a gente vem com borrifador. Vamos molhar com borrifador, porque para sementes não afundar muito, molho bastante, né, para ela incorporar ali. E a gente molha, rega e a gente vai deixar ali na bastante claridade. Não vou deixar em sol pleno, vou deixar meia sombra, mas com muita claridade. Reguei, pronto, está aqui. A gente vai acompanhar isso aqui e ver quais são as cores que vão sair aqui, né? Se vai sair matizada, dobrada. Então, me acompanha aí nos próximos vídeos. E era isso que eu queria mostrar para vocês: colher as sementes polinizadas. E você que acompanhou e me acompanha, um beijo. Obrigada por estar aí me acompanhando. Um beijo para Fabi, para todos vocês que me acompanham. E nós iremos ver o resultado dessas plantinhas plantadas aqui nos próximos vídeos. Se você gostou, curte, comente, compartilhe e até o próximo vídeo. Beijo!